Olá, me chamo Dejami Soares do Sindicato dos Profissionais de Enfermagem. Eu quero aqui fazer uma denúncia para a Sociedade Mato Grossense, em Cuiabana, de modo geral, que ontem, na noite do dia 6 de junho de 2020, sábado, às 21h30, fui comunicado pela equipe plantonista da UTI 1 do Pronto Socorro, a equipe estava composta por técnicos, enfermeira e fisioterapeuta, de que até aquele momento não havia médico de plantão na UTI. Havendo nove pacientes graves, Entubados, instáveis e sob ventilação mecânica. Tão logo tomei conhecimento, procurei ajuda. Liguei para o secretário, mandei uma mensagem para o secretário de junto, para WhatsApp, não obtive resposta. Aí eu conversei, consegui falar com o procurador-geral do município, doutor Marcos, prontamente me respondeu e disse que procuro, iria tentar ajudar. Em seguida, ele me retorna dizendo que, de Jamir, o Dr. Milton, secretário de junto, diz que a sua denúncia não procede. Bom, se não procede, quer dizer que a equipe estava mentindo e por conseguinte eu seria mentiroso também. Conversei novamente com a equipe, a equipe de Jamir até agora não tem médico de plantão. A orientação do plantão administrativo é que, se alguém piorar aqui, que a gente saia correndo da UTI, vai na UTI do, vá até a UTI 2 e chame o um médico, o médico vim dar suporte aqui. Novamente, tentei mais um contato dessa vez com o Beloto do hospital HMC. Ele falou que ia tentar, o Belotum me retorna, ligação, eu falei, Djamir, já está tudo resolvido. Bom, está tudo resolvido, estou tranquilo, porque eu também estava de plantão em outro hospital. E aí, uma hora da manhã eu resolvo mandar mensagem para o grupo, e aí, tem médico de plantão? Não, Dejamir, não tem médico de plantão. A orientação é a seguinte, fizemos a relação dos nomes dos pacientes, encaminhamos o médico da UTI 2, ele pediu os exames, colheu, Vou mandar de volta, vai corrigir os eletrólitos, alguma intercorrência, qualquer intercorrência que tiver, nós vamos ter que sair daqui chamar ele na UTI 2 para ele vir dar suporte aqui. Ou seja, concluindo a história, terminou-se o plantão de 12 horas noturna, sem médico, na UTI 1 do Pronto-socorro. Tocado o plantão apenas e tão somente, pelos profissionais de enfermagem e pelo fisioterapeuta. Médico não apareceu. Chegou o conhecimento do secretário adjunto, que é médico, poderia ir lá substituir. Emergencista, existe o superintendente do pronto-socorro, que também é médico, cirurgião e emergencista, poderia socorrer a equipe lá, mas ninguém apareceu. Então faça essa denúncia aqui, no meu entendimento é uma situação gravíssima, não pode acontecer isso, porque quem toma decisões dentro de um plantão é o médico, quem corrige qualquer distorção no paciente, na vida do paciente, é o médico. E sem médico, meu amigo, complica muito, uma equipe multidisciplinar tocar. Uma UTI, ainda mais diante de um vírus tão letal quanto é o Covid-19. Fica aí o meu pedido de ajuda ao Ministério Público Estadual, aos vereadores, aos deputados, ao Conselho Municipal, ao Conselho Estadual de Saúde, para que tomem providências, para que isso não ocorra novamente. E ao Prefeito Cuiabá que tome medidas cabíveis e que resolva esse problema de uma vez por todas. Sem falar das máscaras que estão servindo dentro do Pronto Socorro, que é de péssima qualidade. São máscaras falsas, nunca foram. Máscaras N95 e muito menos as máscaras PFF2. Então, prefeito, como diz o nosso amigo Roberto França, dá jeito no corpo e corre atrás.